Nós estamos aqui no Parque de Exposições da Expo Direto, na cidade de Não Me Toque, no estande da UFSM. Agora nós vamos conhecer um pouco mais sobre o projeto APESUL, coordenado pelo professor Antônio Santi, esse projeto que é de Frederico Westphal. Tudo bem, professor? Tudo bem. Olá, APESUL, então o Laboratório da Agricultura de Precisão do Sul. Ele foi criado em 2010 na UFSM, campus de Frederico Westphal. Até por um histórico de trabalho que a gente já vinha desenvolvendo, né, com a minha tese de doutorado, que iniciou em 2013 e terminou em 2007, né, na Federal de Santa Maria. E quando a gente ingressou na UFSM em 2009, então nós resolvemos dar sequência a essas atividades. O LAPSUL vem trabalhando em parceria com empresas, com produtores. Né? Hoje nós temos vários alunos que desenvolve sua iniciação científica, alunos de pós-graduação também que desenvolvem o seu trabalho de mestrado dentro do laboratório. E a gente vem, então, trabalhando forte nessa linha de agricultura de precisão, envolvendo o manejo do solo, entender os altos e baixos rendimentos dentro das propriedades, sempre com enfoque, né, de proporcionar soluções para os produtores. Né? O LAPSUL tem essa missão. Né, de uma pesquisa aplicada, de uma pesquisa realmente voltada para os produtores. Como é que é a região de abrangência do LAPSUL? É a região do Alto Uruguai, é todo o estado? Bom, o LAPSUL, ele, embora esteja num campus da UFSM, ele já tomou uma proporção, ele já é conhecido nacionalmente. Né? A gente tem realizado inúmeras palestras pelo Brasil afora, geralmente são mais de 30 palestras por ano, e nos principais eventos do agronegócio brasileiro, e isso proporcionou que rapidamente o nosso laboratório fosse conhecido dentro do Brasil. Eu diria já com início, né, de ser reconhecido fora, porque o ano passado a gente teve uma participação num importante evento já em Assunção, no Paraguai. Então a gente está começando também esse trabalho. Além disso, Eu, professor Santos, represento o Fórum dos Pró-Reitores de Pós-Graduação e Pesquisa, né, de todas as universidades brasileiras, na Comissão Brasileira de Agricultura de Precisão em Brasília. Né? E isso, então, nós temos seguido, ido a Brasília, fazer essa representação e fazer essa discussão da agricultura de precisão junto ao Ministério da Agricultura. Então, isso também fez com que nós, como laboratório, fôssemos reconhecidos, né? E temos agora, aprovamos esse ano um projeto já em conjunto, em parceria com o Ministério da Agricultura. Então isso tem proporcionado, né, uma visão, eu diria assim, nacional já do laboratório. Como é que a gente pode avaliar a situação atual da agricultura de precisão no país? Ela vem crescendo exatamente por essa instabilidade econômica, né? Porque como a agricultura de precisão, ela é uma ferramenta de gestão, ela sempre tem ganhado espaço exatamente nesses anos de dificuldade financeira, de instabilidade cambial. Né? Então ela tem proporcionado, eu diria assim, ela vem numa ascensão, né? Porque os produtores precisam ser mais eficientes, precisam enxergar melhor a sua propriedade, né? E aí que entra essa tecnologia. Né? Então esse é um ano que a gente avalia que vamos ter um crescimento. Obviamente que nem o Ministério da Agricultura tem esses números ainda, até um dos projetos que nós temos junto com o Ministério da Agricultura e junto com a Conab é exatamente fazer esse levantamento estatístico do setor, qual é o tamanho da agricultura de precisão no Brasil, o que isso representa no agronegócio, quais o impacto econômico, quantas pessoas envolvidas tem. Mas a gente que caminha e pesquisa essa tecnologia desde 2013, eu diria assim que ela está numa franca expansão. Né? Eu acho que vai ser um ano muito, muito otimista. Né? Eu estava conversando durante a feira aqui com algumas das principais empresas prestadoras de serviço em agricultura de precisão e nenhuma, né, assinalou que vai ser difícil. Vai ser um ano, eu diria assim, acima do normal. Se aproximando de um ótimo, né? Então acho que é na crise, eu acho que a agricultura precisão ganha o espaço. Uhum. Professor, bom, refletindo aí sobre a agricultura de precisão, com o objetivo de aumentar essa reflexão e os conhecimentos na área, vocês estão promovendo um workshop, né, o segundo workshop em Frederico Westphal.
Exatamente. Né? A gente tem, inclusive, palestrado no Congresso Brasileiro de Agricultura de Precisão, no Congresso Sul-Americano de Agricultura de Precisão, e em 2014 nós sentimos que no dever de ter um evento também, né, puxado pelo laboratório, no sentido de proporcionar um espaço de informação. A primeira edição, que ocorreu em 2014, nós tivemos quase 400 participantes e a temática na época era resgatar talentos, né, que nós temos ex-membros do LAP, né, que estão espalhados pelo Brasil, fazendo mestrado, fazendo doutorado, e a gente resgatou esses talentos para trazer de volta o debate. Como ele tomou uma proporção interessante, né, nós tivemos participação aí de 11 universidades, de 16 empresas, né? Então agora 2016 o LAPSUL então traz a segunda edição do workshop e ele ganhou uma proporção, eu diria assim, esse evento vai ser um marco para o laboratório e para Frederico Westphalen também. A nossa expectativa é de 700, no mínimo aproximadamente 700 pessoas estão participando. E o know-how do palestrantes, ele está muito ousado, né? Nós vamos estar trazendo uma das maiores autoridades do mundo da agricultura de precisão, que é o Dr. Richard Ferguson, né, da Universidade de Nebraska. Ele coordena um grande projeto de agricultura de precisão nos Estados Unidos, então vai estar conosco, né, em Frederico. Nós vamos estar trazendo uma das grandes autoridades no Brasil, que é o professor Paulo Molin, da Exalc. Hoje ele é o presidente da Comissão Brasileira da Agricultura de Precisão, né? E obviamente que nós vamos estar trazendo também um grande nome, que é o professor Telmo Amado, que é o coordenador do projeto Aquarius, né, que já há 16 anos vem desenvolvendo pesquisas aqui no Sul. Nós temos vários outros nomes, como o professor Evandro Mantovani, da Embrapa Milho e Sorgo, que foi a pessoa que trouxe a agricultura de precisão para o Brasil, né? Uma pessoa, ele foi anos chefe da Embrapa, né? Geral da Embrapa, e tem um conhecimento muito vasto sobre esse assunto. Lá em 2008, 2009, já tinha começado os primeiros trabalhos, as primeiras discussões. E depois, também a gente tem dentro da programação as principais empresas de agricultura de precisão do Estado, né? 5 empresas hoje que empregam mais de 200 pessoas que trabalham na área. Nós temos um painel dedicado aos produtores, né, aos produtores, então nós vamos trazer 2 produtores que são referência em termos de produtividade, referência em termos de organização, em uso de tecnologia, né, para debater. E também outros grandes nomes da agricultura de precisão, como o professor Christian Bredemeyer, da URGS, que trabalha muito forte com sensores, o doutor Luciano Shiratsuki, da Embrapa de Sinop, que trabalha com sensoramento remoto, né? O professor Enio Giotto, que é um dos grandes parceiros, que trabalha com o projeto CR Campeiro, né? mais de 20 anos dedicado a software, enfim. Então é o grande convite que nós estamos fazendo na feira, né, a grande incursão na Expo Direto Cotrijal 2016 do LAPSUL é esse convite, né, para todo mundo estar presente em Frederico Westphalen, dia 8 e 9 de junho de 2016. Né, acreditamos aí que o nosso magnífico reitor, pelo que a gente já consultou na agenda, vai estar conosco. Né, e acho que vai ser um diferencial, não só para o laboratório, mas para a Universidade Federal de Santa Maria e para a cidade de Frederico, né? Que a gente vai, obviamente, vai estar mexendo com a rede hoteleira, com o restaurante, né? Então a cidade também, nós estamos com todo um trabalho a nível de cidade para se organizar para esse evento, né? Então esse também está sendo um dos desafios. E, professor, é uma grande programação, aí são vários convidados, né, nos dias 8 e 9 de junho. Quem quiser se inscrever, tem inscrição prévia, como é que funciona? Isso. Como o evento, a gente, só para ter uma ideia, né, o nosso termômetro é o Facebook, né, nós criamos um evento no Facebook e em 2 horas deu mais de 130 pessoas que confirmaram. Obviamente que é Facebook, mas isso é um termômetro, né, a gente já tem mais de 200 pessoas interessadas no evento, que é lá em junho, né? Nós temos a página do LAPSUL, que é o www.lapsul.com.br, que vai estar todas as informações disponíveis, vai estar as inscrições ali.
E a gente, obviamente, que pede o pessoal agilidade, né, assim que nós, na próxima semana, nós deveremos estar lançando as inscrições oficialmente, né, no site. Mas possivelmente nós teremos vagas limitadas até pela infraestrutura que nós temos lá no centro de Frederico Westphalen. Então, tem um valor de inscrições, a gente procurou fazer um valor, eu diria assim, pelo nível dos palestrantes, pelo tamanho do evento, né? Uma inscrição quase que simbólica para cobrir os custos de deslocamento, hospedagem, alimentação, né? Nós vamos fazer uma incursão, né, em todos os cursos de agronomia do Rio Grande do Sul. Só o Rio Grande do Sul tem 24 cursos de agronomia, né? Então possivelmente a gente vai ter uma presença forte de alunos, mas a gente já está sabendo da organização de produtores, né? Tem grupos de produtores que já nos confirmaram que vão estar indo de ônibus para o evento, então nós vamos também ter uma grande comitiva de produtores. Então esse é o pedido, que acessem o site do LAPSUL, né? Lapsul.com.br, e na qualquer dúvida também tem ali o nosso contato, né? Entra em contato conosco, né? E esperamos que todos que têm interesse com a temática, que tem envolvimento com a agricultura, que tem, né, essa necessidade de conhecimento, que vão a Frederico, porque eu acho que muitas coisas, muitas novidades tecnológicas, né, a nível global, vão estar sendo expostas lá nesses dias, né, 8 e 9 de junho de 2016. Obrigada, então, professor. Boa exposição aqui na feira. Obrigado, né? É sempre uma satisfação, né? A gente diz que não adianta, eu tenho por premissa, né, sempre dizer que a gente não faz pesquisa para traça comer, tem que fazer pesquisa para produtor produzir. E é por isso que o LAPSUL está na feira, né? Eu particularmente participo da Expo Direto desde a sua primeira edição, né? Participei de 2003 a 2007 como doutorando do projeto Aquários, né? E a satisfação, 2009 para cá como professor, e 2010 já começamos a trazer o LAPSUL, nós estamos já na sexta edição como LAPSUL, né? E cada ano crescendo um pouco mais, né, nos desafiando. Então, a mídia, a imprensa, né, vocês estão de parabéns por estar aqui, porque a pesquisa tem que chegar nos produtores, e isso se faz através da comunicação. Obrigado. Obrigada, professor Sante. Claro, a gente vai estar sempre aqui trazendo as informações, as novidades da UFSM aqui no estande da Expo Direto.